Levanta a sua sobrancelha. Prontinho, tá? Não baixar a cabeça por 4 horas, né, tá? Atividade física só daqui 24 horas. Se tu puder evitar relaxante muscular, anti-inflamatório, antibiótico, corticoide, nesses primeiros 15 dias após a aplicação, é melhor para não interferir o efeito de ação do medicamento com o efeito de ação da toxina. Evitar tomar vacina nesse período também, tá? Deixa eu ver o que mais. Não massagear os locais de aplicação nessas primeiras 24 horas para não dissipar a toxina para um músculo que não foi o que a gente aplicou. E ela vai começar a fazer efeito a partir do terceiro a quinto dia e o pico de ação dela em até 15. A gente faz um retorno depois em 15 dias. Se precisar de algum ajuste de dose, algum retoque, a gente faz.